cantar essa parte? É claro que você não sabe anything in our lives. Mais alto que qualquer coisa que a gente já cantou na nossa vida. Like, sing it so loud. Cante tão alto. The whole city can hear. Que a cidade inteira vai poder ouvir. Sabe o que eu quero dizer? When we get around to singing that Jesus part. Quando a gente chegar naquela parte de canta Jesus. I mean it, we're gonna scream it. Eu quero dizer que a gente vai gritar. The name of Jesus over this city, over this nation. O nome de Jesus sobre essa cidade, sobre essa nação. Anybody ready to get rowdy? Alguém está pronto aqui para fazer isso? Tá louco? In Brazil.